Acaba de sair, rapaziada, vídeo novo no melhor canal de clips de CSGO do YouTube até que eu lance o meu. Mentira. Enfim, CSGO WTF. O canal aqui é, mano, muito bom. Obrigado. Saiu um vídeo há 4 dias. 16º vídeo aqui do CSGO WTF Moments. Vamos assistir. Pra quem não conhece o canal desse cara, mano, é muito, muito bom, tá ligado? Ele não posta com frequência, mas quando tem vídeo novo, é que os clips selecionados realmente são ótimos. Se você curte esse tipo de vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Rian, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. E vamos aqui pra mais um Dog React. E é um vídeo que eu tenho certeza absoluta que eu vou gostar muito. Então, vamos assistir junto e eu quero a opinião geral nos comentários. Essa rapaziadinha aí utilizou o cupom DOG no CSGO.net e por isso ganhou facas e outras skins como recompensa. Só que nesse mês, eu não irei sortear uma, nem duas skins. Eu irei sortear 3 skins, no caso, uma faca, uma luva e uma skin de AK, um Kit Case Hardened. Para participar do sorteio desse kit que vale mais de R$2.000, basta você utilizar o cupom DOG lá no CSGO.net. Cupom que te dará 35% de bônus e, mano, você pode depositar por cartão de crédito, skins ou até por boleto. Com o meu cupom, além dos 35% de bônus, você pode participar do sorteio do Kit Case Hardened, ou seja, de 3 skins extremamente lindas. E para participar do sorteio, basta preencher o formulário que tá aí na descrição. Não perca tempo, CSGO.net é o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins. CT, indo na marotada, bota plantada. What the fuck? Vai dar tempo, será? Não entendi muito bem o que aconteceu, mas ok. Um outro ângulo. Nossa, o maluco soltou uma gay sem querer enquanto tava cego, velho. Vamos ver aqui. Fala do mano. Oi! Tá meio sem saber o que fazer. Só joga no scope? Ah, não. Nossa, mano. Que é isso? Isso eu nunca vi, não. Sendo bem sincero, isso eu nunca vi. Nunca. Nem sabia que era possível, mano. Foi muito cagado essa parada, porque, tipo assim, pra quem não sabe, quando você dá um no-scope, ou seja, um tiro de alto sem abrir o scope, o tiro já é impreciso, ou seja, nunca tem como saber onde ele vai. Agora, quando você dá um no-scope pulando ainda, a precisão é menor ainda. Tá maluco? Qual vai ser? Puxa o bombeiro, o cara bangou ali. Provavelmente jogou o time. Que isso? Vai tomar ban, eu tenho certeza. Eu até pra ver, vai tomar ban. Eu tenho certeza. Eu tinha certeza absoluta. Vamos lá, continuando. Beleza. O cara errou o tiro de Alp. Ele pegou um pouco, aí, mas não tem Edina. Sei lá que merda que é essa. Tudo nas mãos do Zing. Nós vindo pelas costas. Um V1. Ficou aberto. Ele abriu a porta, mas não entrou. Fingiu. O Noise provavelmente escutou. Cadê o Richard? Cadê o Richard? Mas cadê o Richard? Quer ver que eles vão se desencontrar? E o Stick, e o Stick? Mano, pior que nem eu vi de primeira, juro mesmo. Nem eu vi de primeira, sem caô mesmo. Mano, eu não manjava dessa camuflagem. Não sei também se o TR fez propositalmente, mas jogou muito. Caraca, velho. Mano.
Mano, eu vou testar isso aqui agora. O agente é aquele que tem um tigre nas costas. E a parte de cima da roupa é meio vermelha. No caso, esse daqui, ó. O Osiris. Deixa eu ver se eu tenho esse maluco. Tenho aqui, ó. Osiris. Já era. Vou equipar agora esse mano. Só que eu preciso testar com alguém. Falei que não vai ter ninguém online agora, se pá. 2 da manhã. Vamos fazer o seguinte, guys. Eu tenho mais um Osiris aqui e eu vou sortear pra vocês, hein? Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal e assista o vídeo até o final, porque no final eu falo o que você tem que fazer pra participar do sorteio de um agente desse. Vamos ver se ele realmente é bom pra camuflar lá na cache. Flashing no break. Vai abrir o bombeiro already. E veio, completou ali com a CZ. Triple. Ray levou 2 de M4. Aí foi uma bala bonita, pai. Stairs. Aí foi uma bala linda. Ah não, ah não, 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 não. Ele tá agitado, papai. Pareceu. What? Aí jogou muito. You're cheating. You're literally cheating. A inbox no talo, mano. A inbox no bom sentido, né? O mapa de trem lá em lab também, o jogo. Enfim. Os TRs abrindo ali o meio. Tá, mas que dar uma boa nesse andar. CTzinho. Tapete. Ah, e a calma contra. Mano. E a calma existiu. Jogou muito. Difícil essa jogada, tá? Pode não parecer, mas é difícil, tá? Bem difícil, mano. É o mesmo cara ainda. Nossa, pra ver a perninha do mano. Ah não, aí não. Caindo, one tap, pai. É cagada demais, mano. Olha, coitado do maluco. Ele foi humilhado, velho. Ele foi humilhado, sem troll. Vamos ver a live do mano. Caraca. Eu tô falando, mano. A seleção de clipes desse cara aqui é a melhor que existe. Olha isso. Nossa. Caraca, velho. Imagina a visão do CTR. 300 contra 30 mil peças. Olha, você tem que parar de arrumar essas confusão, velho. Sorte porque pra alinhar 3 caras, mano, não é algo tão fácil, não. Não é algo tão simples. Aí, ó. Pegou o CT de costa. Eita, peraí. Ah, não, mano. Ele é surdo, velho? Tem que admitir que já aconteceu isso comigo. Ou, a live do cara mostra até os batimentos cardíacos. Porra, é essa, mano? Legal, nunca vi isso antes. Legal. O Paulo tá lá, precisa ficar pra mim, não sou. Isso! Paulo, calma. Um pouquinho de sorte, mas, mano, que nem esquerda não petisca, né? Então é isso. Será que vai rolar um ninja aí? Calma aí, que eu tô tentando entender ou tentando prever o que vai acontecer. Nossa, um X4, velho. Jogou, jogou. Os três vacilaram também. Vamos ver qual a bola. Aí não dá, né, pai? É cagada, mano. Não queria desmerecer. A jogada foi linda, foi fenomenal. Mas não tem como falar que isso, mano, não é uma cagada, tá ligado? Tem aquela questão do Kenos aqui no Petit, que se ele arriscou, tá ligado? Beleza, ele pode até ter, tipo, calculado, ah, no segundo tal, normalmente passa um CT ali. Mas dois alinhados, teve um pouco de sorte. Não dá pra tirar a beleza da jogada. A jogada é linda, fenomenal, fenomenal. Alguém entrou no Discord? E aí, ô Perri, okay. Me ajuda no negócio rapidão? Sim. Aí o bagulho vai ser o seguinte, tipo, você vai de CT, eu vou plantar no bombe A e você vai ter que dar o retake pela garagem, fechou? Tá. Mas pode jogar sério, pode jogar sério mesmo, tá ligado? Pra tentar matar, ganhar um round e tudo, fechou? Tá, e se eu te matar? Se você me matar, você me matou. Tá. Normalmente isso acontece mesmo. Deixa eu pensar num lugar bom pra plantar aqui, vai que merda, putz. Vai, pode vir, mas tem que ser pela garagem, tá? Tá bom. Você não me viu? Não. Ó, vou te passar o vídeo aqui pra você ver. Você não viu mesmo? Sem troll? Não, oxi. Enfim, vamos continuar aqui o vídeo, que tá muito bom. Realmente funciona ali, cara. Se o Perri caiu, vamos ver. Aqui, ó. Clipe BR, hein, rapaziada. Clipe BR. No caso, na real, são brasileiros. Cara, sanduíche. Sanduíche one. Ai. Não ser outro, mano. Default, tamo varado. Nice. 2 CT, 2 CT. 17 segundos. Mano, o brasileiro vai ganhar ainda, com certeza. Rugas, Ruga. Vai chegar. Vai chegar, fogo. Triple. Tem, tem. Igual calma, é. Errou o tiro.
Nossa. Não, aí o Bire, meu amigo, representa o Brasil, papito. Jogou muito. Não tem como, mano, terminar esse vídeo melhor, tá ligado? Brasileiro humilhando os boludo, nada contra os boludo, mas tudo a favor aos brasileiros. Aí jogou, hein, mano. Aí jogou, central, Bire. Parabéns. Eu ainda tô sem acreditar nisso que tá aqui. Não sei como o cara não viu, velho, sem ver. O CT... O CT não, o TF com firmeza, velho, sem troll. E isso daqui também eu nunca vi, mano. Na moralzinha. Isso daqui é novidade, cara. É, foi novidade. Mas foi muito zica. Ó, parabéns. Mano, é isso aí, rapaziada. Ó, lembrando vocês, aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, dois vídeos novos. Se você aí, irmão, curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscrever, ativa o sininho e passe aqui todos os dias, às 14h19, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Muito obrigado por quem assistiu até o final. Eu e Rian vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!